E a gente remete lá as partidas passadas da equipe. Olha o gol. Olha a equipe do Foz chegando, cruzamento. Bola no fundo da rede, é gol. Gol! Malcom, último a tocar na bola, foi um jogador da equipe do Foz. Ela morreu no fundo da rede. Para um chute despretensioso, vai no segundo pau e te consagre. Lá estava ele para concluir para o seu torcedor. A vitória seria de extrema importância para a equipe da ACBF. Olha a bola com o Dinho, está lá dentro! CBF, Dil é o nome dele, vibra bastante o pivô, o artilheiro volta como titular para o segundo tempo, empata tudo, agora sim, faltando 17:23, a CBF volta menor para o segundo tempo e já empata o jogo com o Dil. Salve para nós, tá mandado salve aí, Lucas. Um grande abraço a todo o pessoal do Paraná, Foz do Iguaçu, que maravilha. Esse pessoal tem que ir lá e compartilhar, né? Tem que dar um like pra gente lá, acionar o sininho pra gente depois compartilhar também. Olha o gol. Olha a virada da equipe da CBF, Murilo! Gol! Da CBF! Murilo, tá aí, manda beijinho que o gol tá lá no fundo da rede, traz pra perna direita no melhor estilo, colocou a bola, se o Fabrício colocasse aquela câmera dentro da goleira, ia lá, hein, Fabrício, lá, e se a coruja tivesse... Olha a bola, com a equipe da CBF tem falta, o Murilão vai sair da bola pra deixar ali para o Mitchue, sai da bola o Murilo, Mitchue, pé na direita, jogadinha com o Pedro Rei, tocando pro Murilo, golaço! Que jogada ensaiada da equipe laranja até a conclusão dele, voltando em grande estilo, Murilo coloca a bola no fundo da rede, vai ampliando o placar, a equipe da CBF agora sim. É o Gleidson. Tá aí o Gleidson, já como goleiro linha da equipe do Foz, tentando buscar aí o gol, o segundo gol no jogo, tá 3-1 pra equipe da CBF. Olha o Léo, atenção, vai fazer o gol, Foz, golaço. Gol! Na semana do Rock, o Raul faz o gol pra equipe do Foz. Gol bonito, dá um tapa, ficou na cara do goleiro Pedro Branquinho, fala na marcação daqui pra CBF, bola no fundo da rede, desconto e entra no jogo, equipe do Foz, Balejão. Tá voltando pra partida, né? O Foz tá de volta na partida, aí tá com a chama acesa ainda o time do técnico Neto, tem pedido de tempo agora aqui, a gente vai aproveitar pra acompanhar aqui o técnico da CBF. Beleza, ficamos com um sorriso nas orelhas, Balejão, a bola com a equipe do Foz, tocando bola lá pela direita, atenção com o Léo, tocando ali a bola pro gol do Foz, gol, na jogada de goleiro Leon Gleidson, mandando o coraçãozinho, empata tudo pro Foz. Um minutinho para acabar o jogo agora, quem vai botar goleiro linha aqui para a CBF buscar o gol da vitória, Balejo. Acaba voltando para o jogo realmente, né? Literalmente o técnico Neto pediu e a equipe acaba dando resposta, acaba dando resposta. Faltando um minutinho para fechar o tempo complementar, a equipe...